É, vamos lá, vamos correr. Rachando o bico de veia. Ai, ai, ai. Vamos lá, sebo nas canelas. O cara não desiste mesmo, velho. O cara quer matar o outro no soco. Até dar um like aqui, porque esse tá guerreiro, hein? Dá um soco nele, vai cara a cara agora. Ei, fugiu. Agora vai, hein? O mato morre. Ih, parceiro, não deu, hein?